Tem algo branco que some rapidamente. No minuto 9:45 tem um sussurro de mulher dizendo aqui. Várias marcações da Renata CF. Mais a foto de uma suposta aparição. E mais uma foto de talvez uma pessoa da sombra. Isso e muito mais a partir de agora, só aqui na Big Brutos. Salve, salve, gente bonita, fã do sobrenatural que acompanha esse canal chamado Big Brutos. Cristiano por aqui trazendo mais um vídeo. Um vídeo hoje de marcações. Sim, demorou, mas eu consegui trazer mais um vídeo de marcações. Marcações feitas por vocês, meus amigos. E também colocar esta foto aqui, que eu já postei no vídeo anterior, e pedir para vocês marcarem lá. O que vocês acham dessa foto? O que é aquilo ali? Uma aparição? Uma pareidolia? Bem sinistro, né? E mais essa foto aqui, que também postei no vídeo anterior e pedi para vocês comentarem. O que será isso? Será um membro do povo das sombras? Vocês conhecem o povo das sombras? Vocês já ouviram falar do povo das sombras? Mas vamos falar mais a respeito no final do vídeo. Mas antes, queria perguntar: você já é inscrito desse canal? Se ainda não, desce aí, clica aí, ajude a gente, vá. Compartilhe com seus amigos, faça a família Big Brutos crescer rumo a 5K, rumo a 5 mil membros da família Big Brutos. Eu acho que em um mês, antes do final do ano, nós seremos 5 mil membros da família Big Brutos. Tá certo? Também dá uma passada aí no canal dos nossos parceiros. Vou estar deixando o banner deles aqui correndo e na descrição do vídeo os links dos canais para vocês curtirem lá. Canais tops, canais que eu recomendo. Tá certo? Feito isso, vamos partir para a primeira marcação. Primeira marcação vem lá do William Dias. Minuto 6:17, ao fundo, próximo do carro, algo branco some rapidamente. Vamos lá conferir o que ele falou. Vai, então esse... Tem a madeira aqui. Aí eu vou ter que atolar para arrombar. Não vai ter jeito. Muito bom, William. Agradeço você por estar junto conosco nessa pesquisa, né? E realmente algo branco some ali. Mas vamos. Eu vou mostrar uma outra imagem para você, para a gente falar a respeito. Olha, esta imagem é lá do começo, antes do carro, inclusive. E pode reparar essas madeiras brancas aí, ó. Então, eu acho que como a gente estava lá do outro lado e a gente está em movimento, talvez uma dessas árvores aqui que estão aqui, ó, possa ter, como a gente se movimenta, possa ter escondido essas madeiras brancas, né? A única coisa que eu acho que pode ter sido foi isso daí. Porque a gente não tinha ninguém lá no dia, mesmo porque ali é uma porteira, a gente tranca, quando a gente entra ali a gente tranca, então não havia outras pessoas lá. Então pode ser que seja essa madeira aí, essa madeira de cor branca que apareceu lá, tá bom? Mas de qualquer forma, obrigado por compartilhar com a gente e estar agradecendo o nosso trabalho aqui. Próxima marcação da Lucilena, no minuto 9:45, tem um sussurro de mulher dizendo aqui. Ela ouviu, eu acho que fora do Spirit Box. Vamos lá conferir. Se mesmo durante o dia a gente consegue pegar alguma coisa aqui, né? Aqui como aqui, né? Aqui como aqui, né? Aqui como... Agradecendo aí a Lúcia,
muito bem pegado esse áudio fora do Spirit Box aí. Para mim ficou claro, tem sim um aqui e ali. Então eu recomendo vocês, se vocês não conseguiram, tente colocar um fone de ouvido, um headset aí para vocês pegarem, porque tem sim a voz ali aqui fora do Spirit Box. Muito interessante mesmo. Vamos partir para a próxima marcação. Ela vem da Renata CF. São várias marcações, então eu vou deixar para comentar no final, tá? Vamos lá então. 1208. Tem gente aqui. Doze e 14. Prazer. Doze e 26. Lembro. Está de volta aqui. Está de volta aqui. Está de volta aqui. 12 e 28. A gente fala. Doze e 49. Achei estranho. 12:52. Jesus. Jesus. 13:04. Acho que acende. 13:15. Carlos. Carlos. 13:20. É isso na pedra. Eu estou tentando trocar. Eu estou tentando trocar. Eu estou tentando trocar. 13:39. Tem um moleque aqui. Pode se comunicar através do aparelho. Pode se comunicar através do aparelho. Pode se comunicar através do aparelho. 14:25. Cristiano, meu nome. 15:02. Está na rocha. Estrai. 15:16. Ele tá me mandando Maria. Maria. 15:29. Desde que aqui presente. Aqui presente. Aqui presente. 15:49. Pai. Raipo. 17:08. Ô mãe. Analisar. E 17:11. O pai é filho. Tá bom? Tá bom? Tá bom? Muitíssimo obrigado a Renata por essas marcações. Realmente, você pegou muito bem o Spirit Box. E agradecemos por você estar compartilhando com a gente, tá bom? Vamos partir agora para as fotos que saíram no nosso último vídeo. Eu estarei comentando a respeito, tá? Gente, eu a princípio estava achando que era uma paredoria. Analisei no domingo, reanalisei, postei a foto perguntando o que vocês achavam. E eu realmente estava achando que era paredoria. Mas hoje, analisando hoje, eu já não tenho tanta certeza. Eu vou deixar o vídeo e vou pedir para vocês tirarem suas conclusões.
maioria das outras. Tá aí, meus amigos. O que vocês acham que é isso? Pareidolia? É uma aparição? Né? Eu não sei. Vocês sabem, a gente tenta fazer um trabalho sério aqui. E de vez em quando aparecem essas coisas. Então a gente evita afirmar que é isso, que é aquilo, porque a gente não tem provas, né? Como a gente não tem prova, a gente não pode afirmar. Por isso que a gente deixa a critério de vocês analisar as imagens e falar o que é, o que não é. Pode comentar aí, deixar nos comentários aí, isso aí não é nada, isso aí é pareidolia, isso aí é uma aparição, isso aí, né? Deixa a critério de vocês. Vocês que nos ajudam com esse canal, então, eu respeito muito a opinião de vocês. Tá bom? Vamos para a próxima foto? Povo da Sombra. Eu sei que é uma lenda, gente, mas como a gente lida com o sobrenatural, e como no sobrenatural a gente não tem prova de nada, a gente não pode descartar nenhuma hipótese. Então vamos falar um pouco do que é o Povo da Sombra. E isso eu tirei do Google, tá bom? Eu vou só estar lendo um trecho do Google. Uma pessoa da sombra, também conhecida como figura das sombras, ser das sombras ou massa negra, é a percepção de uma parte da sombra como ser vivo, uma figura humana, particularmente como interpretado por crentes em paranormal ou sobrenatural, como a presença de um espírito ou outra entidade. Muitos viciados em metanfetaminas reportam alucinações de pessoas das sombras, como resultado de privação do sono. Criatura das sombras. Gente, pode eu estar enganado. Essa foto aí é no mesmo local da outra, entendeu? Essa foto ela estava à esquerda, na parte de cima. E a outra, a aparição, estava na parte de baixo, do lado da igrejinha. Vocês podem reparar uma mancha negra bem no meio da foto, né? Parece uma pessoa de lado. E eu vou colocar um trechinho do vídeo desse local para vocês verem como eu passo. Eu passo não. A Cris passa a lanterna para lá e para cá e essa mancha continua no meio. Se fosse um mato, daria para ver o mato, mas continua essa mancha negra aí, então bem esquisito. Mas mais uma vez eu deixo a critério de vocês analisarem e darem o parecer do que possa ser isso daí. Vamos lá pro vídeo. Eu posso fazer uma oração? Eu posso fazer uma oração? Irei palavrear Jonathan Scriven. E aí, Legião Oculta, o que vocês acham que é isso daí? No mínimo esquisito, né? No mínimo esquisito, um local com várias manifestações, tanto no Speechbox como Forte Speechbox, né? Coisas do sobrenatural que a gente não consegue explicar. Mas nossa pesquisa continua, buscando coisas assim para trazer para vocês. Vocês pesquisadores, vocês estão conosco nessa empreitada, né? Então compartilhe com seus amigos, ajude o nosso canal a crescer. E meta até o final do ano 5 mil membros da família Big Roots. Tá certo? Bom, gente, esse foi mais um vídeo de marcações e algumas coisas que a gente pegou na nossa última investigação. Nessa última investigação, não.
Essa investigação foi já uns 2 ou 3 meses. A gente só conseguiu perceber agora que a gente retornou ao local. E como aconteceu isso agora, eu estou até pensando em dar uma repassada em todos os nossos vídeos para ver se a gente pega alguma coisa a mais que passou despercebido. Eu acho que a gente vai achar. Tá bom? Sem mais, um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.